Bom, galera, eu tô aqui no início da gravação bem rapidinho, só pra avisar algumas coisinhas que eu tô com outro microfone, então pode ser que vocês estranhem um pouco. Esse gameplay foi gravado com o Jaxter, o link do canal dele tá na descrição. E outra coisa também, é que muita gente me pede a playlist que eu uso nas minhas lives e tal, então vai estar tudo aí na descrição, todas as playlists separadas por estilo musical. Então é basicamente isso, fiquem aí com a gameplay. Eu gostaria que vocês comentassem não. Clicassem aí no izinho que tem aí pra votar se vocês querem CSGO ou não, mas votem sinceramente, tá ligado? Se vocês não vão assistir, votem não. Então é isso, valeu, fica o vídeo, falou e fui! Tem um cara aqui chamado Pé de Mesa, mano. Certeza que isso aqui é fake. Ih, caralho, de Archer. Escamou. Nossa, deve estar mais escuro pra galera agora. Nossa, tá travando muito meu Minecraft. O que aconteceu? Ó, fake. Check. Pé de mesa é o Crowley. Sai, é o melhor BR. Saiu meu BR, é foda. Vou descer aqui e jogo. Caralho, mano, tá dando umas travadas. Não sei se é a textura. Espero que pare. Mentira que eu vou matar o melhor BR nunca. Foda que o viado do Crawler é bom mesmo. Matei! Linda, Sophie, que linda! Tem um aqui também. Ah, eu tô com o arco dele. Peguei o arco do Crawler. Ele tava de Archer. Linda, linda, Sophie! Manda até no chat, linda! Eu jogava CS com um cara chamado Luquito, porque agora ele sumiu. Ele ficava linda time, toda jogada ele falava. Linda time! Todo mundo morreu, tá ligado? Linda time! Linda time! Ótimo! Pô, jogamos muito! Passa as coisas aí! Nem sei onde é que eu tô dentro de uma caverna. Caralho, eu tô de Huzuni! Não, não é o Huzuni, é Resiliência que faz o Nick ficar branco? É. Eu tô dessa porra aí. Todo Nick branco aqui, tio. Ah, desceu um cara aqui. Ah, velho, ferrou. Morri. Corre, cara. Matei! Eu matei! Eu sou uma lenda. Eu sou a lenda do Minecraft. Matei o cara, mano. Eu sou muito fera. Jocão 26. Eu esqueci que eu sou ninja. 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 Melhor kit ninja. Bact ninja. Eu tô de Agininha inverso. Ajuda, vou morrer. Cortes. Cortes. 150 e 100. Travou sua voz, fala de novo. Menos 150 e 100. Despistei, não despistei porra ainda. Menos 150 e 100. O buraco. Fudeu, man. Tô bem longe, tô chegando. 130 e 200. É o Polax PVP? Não. Ai, caralho. É o Solium. Pô, tô aqui, menos 150 e 100. Menos 200 e 180. Caralho! Tá correndo? Aí, Ninja 2, apontou. Não tem sopa nenhuma, cara. Aqui! Salve aí! Vou pegar um pouco de aircraft aqui, segura. Aham, fica trancos. Ih, ele pegou fogo! Do nada. Tá, peguei uma sopa aqui. Ele mandou meu Deus no chat. Meu Deus! Ufa, ele dropou a espada, meu. Matei. Nossa, meu. Full sopa já. Caralho, isso é muito rápido pra pegar recraft, filho. Sabe quem que eu acho que pega recraft muito bem, velho? Achei um pouco de sopa no chão. Sabe quem que eu pegava recraft muito bem? O Smoke, quando ele jogava. Mano, ele não errava um recraft. Ele não errava um cogumelo. Nossa, olha a treta aqui, você tá aqui? Não sei, eu tô aqui num cara azul. Acho que é a skin do Spectre, não sei. Tem quatro negros aqui junto. Duas escudos. Puta merda, eu tô vendo tudo. Tô vendo tudo. Vai ser aqui que a gente vai fazer aquela kill streak. Do tamanho de um pé de mesa. Vamos focar nos caras, vamos focar. Foca nesse LN-Not. LN-Not. Me ajuda aqui. Foca esse cara aqui, foca esse cara aqui, foca esse cara aqui. Eu não consigo. Caralho, tiraram ele de mim. Morri.
Tô vivo. Cara, Ah, chama tô ele. enfocando. Cara, é muito ruim fazer craft com essa textura. Foca esse guizinho aqui. Guizetinho, sei lá. Tem um cara me enfocando. Pô, tá um V1 aí, né? Ou não? Tá. Fica um V1 então. Você já lhe ajuda a vida. Chegou um cara com Matei flash um. aqui. Tô com espada de iron. Sai daí. Tem um forge batendo com a picareta. Foca esse cara aqui agora. Matei. Nossa, roubou. Jamais. Eu que fiz aquilo. Que matei um batendo com o cara. Vou focar esse aqui. É o Spectre, né? Esse skin. Não sei, cara. Meu mano é bugado. Porra, tu não é o filho do Spectre? Que isso? Tacaram um. Ah, é Pyro. Eu tô lutando com um cara com espada de gelo, tá foda. Só tanca que eu também tenho aqui. Matei! Tô indo aí. Caramba, Jaxter! Eu sou uma lenda, Jaxter. Só queria falar isso. Nada mais a declarar. Além de que eu sou uma lenda. Lógico. Nossa senhora! Eu sou uma lenda, Jaxter. Sério. Eu tô com 6 kills, Jaxter. Você pegou a espada dele? Peguei não. Puta que bosta. Tô sem sopa agora. Ai, viado. Não te agride, mano. Caralho, mó fogo aí, sai daí, tio. Vai Eu tô sem desabar. sopa. Sai daí, tá mó fogaréu aí. Labaredas. Tendo vermelho, não? Tem pouco, pega aqui. Dropei aqui. Pega ali, mano. Vamos começar a pegar aqui um pouco do chão. Pode que ainda tem bastante gente, mano. Eu tô com 6 kills. A partida tá muito boa pra gente conseguir ganhar, Jaxter. Partida boa, a gente morre no final. Caralho, tem um cara aqui, viado. Escama ele já. Ninja também. Nossa senhora, o cara se travou aqui. Dropou o Zcraft, matei. Eu sou a lenda, eu sou a lenda. Cara, tu pegou todas as skills, velho. Nunca, jamais. Eu pego kills? Pega Ah, aqui. mas tu tá gravando, tem que pegar mesmo. É, mano. Jamais. Ô, caralho, Ai, como. Chunk. Ai, tá lagando. Chunk. Chunks. Você quer que comece a gravar aqui, caso aconteça alguma coisa na minha tela? Não, relaxa. Aí, ó, direita. Quê? Ah! Três nego? Mano, Puta você merda. passou. Nossa, ele pegou uma espada de gema, Marcos! Foca ele. Fica dando ninja. Ninja, ninja, ninja. Ninja, ninja, ninja. Matei! Cara de Fenton. Caralho, mano. Pega mais espada de ar, pega aqui, pega atrás, pega atrás. Dropei ali atrás, dropei ali atrás. Dropei ali atrás. Você Ele pegou pegou? a espada de gema, velho. Ele pegou o Fenton e pegou a espada de gema. Relaxa. Nós mata. Nossa senhora. Que focada absurda que eu dei agora. Nossa, eu sou uma lenda, mano. Calma, deixa eu pôr o docinho mais pro lado aqui. Senão eu vou acabar derrubando no teclado essa porra. Boa. Ninja delícia. Boost. Mais um boost. Não usa o ninja ainda. Não usa o ninja que eu tô atrás de ti, não vale a pena. Vai. Cara, não olha. Usa. Caralho. Vai dar um boostzinho aí, cara. Não Agora, consigo, não agora, consigo. Ninja, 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 ninja. Boa! Nice, boludo. agora. Vou jogar de ninja, velho. Mano, a gente é a dupla épica, moleque. Não tem. Só tem mais dois, só tem mais um, quer dizer. Só tem mais dois. Ele. Fudeu. Você quer tirar o fake? Aquele aqui. Não, não, não. Não quer tirar, não? E, mano, ele também. O Jaxter tá aqui. O Jaxter sabe também, o youtuber sabe quanta. Nossa! Eu vou morrer. Eu sou o escolhido pra morrer. Se matar ele, forrou. Olha, você não tem água. Me dá o balde, me dá o balde. Não, mano, Me dá calma aí, o calma aí. balde. Pega aqui, pega aqui. Relaxa. Pega aqui, tenta vazar, tenta vazar. Fica em cima de um bloco, fica em cima de um bloco. Que você me deu? Calma. Fica em cima de um bloco que tu não morre. Fica em cima de um bloco. Morro sim. Nossa, eu ninjei, eu sou muito burro, mano. Relaxa, isso daqui vai ser minha salvação, Dexter. Confia. Caralho, o que eu tô fazendo, tio? Fica em cima de um bloco! Ah!
Relaxa. Então, galera, esse foi o gameplay de hoje. Muito top, mano, na boa. Quantos kills você pegou? Quantos kills? 4? Mano, 12 kills. Muito top. Então é isso, passa no canal de Exer, tá aí na descrição. É nóis, valeu, falou e abraços. Fui.